Resumir 5 anos em um texto é uma tarefa difícil. Cada um de nós venceu batalhas diferentes para estar aqui hoje. O cansaço, a fome, a falta de dinheiro, o sono. Ah, o sono. Arrisco dizer que a partir de hoje não temos apenas uma profissão, e sim uma missão de vida. É, colegas, não mais colegas de academia, agora colegas de profissão. Vamos voar alto. Vamos ser o melhor que conseguimos ser. Afinal, o caminho é longo e hoje é o final de uma etapa e início de outra. Sucesso a todos!